ideia de que os cachorros que protegem esses lugares de gado andam com um pouco de medo. Eles se recolhem, não se atrevem a ir aos lugares onde estão acontecendo os ataques. Rapidamente, a comunidade ficou. Pessoal, eu vou tentar bater um bolo formigueiro à mão. Não vou usar nem batedeira, nem liquidificador. Eu quero algumas coisas práticas. Não quero sujar o liquidificador, não quero sujar a batedeira que está guardada lá em cima. Vamos ver se dá certo. Olha que lindeza que chegou, pessoal. Minha nova panelinha de fazer arroz. É a panela da Alegra. Olha. Ela é de 18, né? 18 centímetros. Gente, eu tô apaixonada nessa panela. O formato dela. Essa alça muito boa. Essa alça também daqui da tampa. Eu tenho três da Solar. Então eu vou fazer a comparação para vocês verem. Daqui a pouco. Porque essa daqui, o brilho também é, né, incrível. Mas o brilho não me ilude, porque eu sei que conforme a gente vai usando e tal, o brilho a gente, né? Essas panelas são caprichosas para poder lidar com elas. Mas, ai, que lindo, que lindo. Fica de olho que eu vou fazer a comparação das duas, tá?